Salve, salve, galera! Tudo na paz com vocês? Sou o Gui Schuder. Galera, vou jogar mais uma vez esse eterno clássico, Pac-Man. Vou colocar um crédito e bora começar. Eu falei, galera, que vou jogar, que já estou jogando, mais uma vez esse eterno clássico, pelo fato, galera, que eu já trouxe ele para o canal, sendo que foi na versão do console Atari. E essa versão, galera, que eu estou jogando é a do arcade. E vocês podem ver a diferença, que é grotesca. É muito melhor graficamente. Ai! Quase que eu encostei no fantasminha. Sei que essa versão do arcade, galera, é muito mais difícil. Os fantasmas já começam o primeiro estágio rápidos. Já na versão do Atari que eu comecei, que eu joguei, melhor dizendo. Ai! Quase! Toma! Na versão do Atari, galera, quando eu joguei, não era tão difícil assim no primeiro estágio. Ao avançar de estágios, ia aumentando a velocidade dos fantasmas. Aqui já começam bem mais rápidos. Consegui avançar. Ai, vieram os quatro atrás de mim. Toma. E toma. Quase me apanharam. Toma também. Ai, me cercaram. Fizeram a sanduíche do meu Pac-Man. Tadinho. Não, pra cá. Ai, ainda bem que desistiu de mim. Toma! Vem atrás de mim! Desistiu, né? Só porque eu tomei a vitamina? Pronto, avancei de novo. Isso me faz imaginar que deve ter ficado mais difícil ainda, já que rolou essa pequena cena. Vem cá, vem. Ai, ficou mais difícil, galera. Acabou bem rápido o efeito da vitamina. Ai, caminhei errado. Toma. Não, não. Aí vão me cercar. De novo me cercaram. Eu só tenho uma vitamina pra poder comer. Bora, Gishuda. Opa, ganhei uma vida. Ai, vou perdê-la. Ai, papai. Ai, me cercaram de novo! Ai, acabei de ganhar a vida e já perdi. Pronto. Consegui avançar mais uma vez. Sei que eu estou no último suspiro, na última vida. Ai! Ai, o rosinho aqui em cima... Mudou de caminho. Ai, me pegaram, não pegaram. Toma. Ai, caminhado. Galera. Ai, vou me lascar. Me lasquei. Ai, sai de mim. Veio o carro de graça. Ai, eu já tinha passado o efeito da vitamina. Eu não vi, galera. Game over. Mas vou jogar de novo, galera. Vou colocar aqui mais um crédito. Mais outro. O joguinho é muito maneiro, galera. Muito divertido, sendo que começou ruim jogar games retrô. Acabam durando muito tempo na partida. Ah, já querem me cercar. Qual foi?
Vou botar aqui no chão aqui. Mas já chegou já um. Vem cá. Toma. Vai, caminhado. Sai de mim. Ai. Dá no pé. Entra aí. Não, aqui, isso. Quero me preocupar mais em pegar, comer os pontinhos do que comer os fantasmas. Ah, vamos me cercar. Ai, passou direto. Não. Ai, galera, eu não vi esse vermelho. Que bosta. Dei molinho. Mas avancei. Ai, não! Sai daqui! Ai, ele voltou! Ah, vamos me cercar de novo! Vou me cercar! E eu me cercar! Ah, vou lá atrás dele não! Deles não! Quer comer os pontinhos? Opa, frutinha! Entra aí! Isso! Toma! Outra frutinha! Ai, não! Toma! Avança de novo! Agora tu foge, né? Tá lá! Olha o tamanho do Pac-Man. O tamanhão do Pac-Man, melhor dizendo. Opa. Eles estão muito mais rápidos. Que absurdo. Já morri. Normal. Já passou o efeito. Quase que eu coxei no vermelho. Sai de mim. Toma. Já queria comer o meu Pac-Man. Eu acabei comendo ele. Meu Pac-Man acabou comendo ele. Ai. Lá no pé. Entra aí. Isso. Prontinho. Opa, ganhei de novo mais uma vida. Isso aqui em outra partida, obviamente. Ai, caminho errado. Toma. Toma também. Foge não. Queria fugir. Safado. Rápido, vou me cercar, me cercaram. Ah, não tinha como voltar, galera. O vermelho já tinha chavinho atrás de mim. Minha última vida, meu último suspiro. Rapidinho. Antes que veio. Ai, me cercaram. Fiquei na dúvida, galera, se eu subia ou não. Aí acabei não subindo e voltando e morri. Jogar de novo. Ah, galera, esse joguinho é muito bom. Será que essa é a última partida que eu vou jogar, galera? Vou jogar mais não? Vou colocar mais crédito não? Senão eu vou ficar pobre. Como se eu estivesse pagando, né? Pra colocar crédito. Se fosse verdade, galera, eu ia ficar pobre de tanto perder. Colocar créditos e ficar jogando e morrendo. Ai! Quase que me mataram, bom. Toma, toma também. Quase que me pegaram. Ai,
a frutinha. Caminhado. Ai, sumiu. Que absurdo. Sumiu na hora que eu ia pegá-la. Na hora que ia comê-la. Ai. Sai de mim. Ai, me cercaram. Ah, me cercaram. Fiz de novo o sanduíche do Pac-Man. Eu pensei que ia passar sem morrer. E morri de novo. Normal. Não, não. Ah, vamos me cercar. Ah, me cercaram de novo. Que bosta. A fruta. Não, caminhado. Peguei, dá no pé. Vamos pegar. Deixaram eu fugir. Toma. Toma também. Deixaram eu fugir, já é pra vocês. Pelo menos até eu pegar a minha vitamina. Vem cá. Fuja não. Toma também. A frutinha lá. Ai, caminhado. Ai, me cerca não, papai. Me cerca não. Deixa eu fugir. Deixa eu fugir. Ah, galera. Ah, galera, agora sim. É game over, galera. Vou colocar mais crédito não. Vou jogar de novo não. É, galera, consegui mostrar pra vocês, mas esse outro, outra versão, melhor dizendo, desse eterno clássico, game retrô. Vou encerrar agora, galera, e voltarei mais com outros games no canal, ainda mais games retrô. Tamo junto, galera, e partiu!